Oi, gente! Eu sou a Alessandra Oliveira do Passo e Costuro. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Clica no sininho para receber as notificações de quando eu tiver um vídeo novo. E no vídeo de hoje eu vou mostrar como fazer essa calcinha, que é o modelo Cat. E vamos costurar ela todinha na máquina Facilita Pro 2918. Vamos lá aprender? Nesse modelo eu vou usar a microfibra. Você pode usar a lycra também. Vou usar a malha de algodão, vou usar o elástico primavera e vou usar a linha 100% poliéster. Primeira coisa que vamos fazer vai ser a união do fundilho. Então nós vamos pegar aqui a parte da frente, o fundilho cortado na microfibra e na malha, e aqui a parte das costas. As laterais eu vou reservar por enquanto. Então eu vou pegar a parte do fundilho aqui na microfibra, vou colocar direito com direito, vou pegar minha malha de algodão, vou colocar o direito da minha malha de algodão com o avesso da parte da frente. Aqui vai ser passada uma costura prendendo esses três. Eu vou colocar um alfinete aqui para segurar. Olha, tá preso. E aí eu vou pegar essa parte e vou enrolar ela todinha aqui dentro do fundilho. Feito isso daqui, eu vou pegar a parte das costas, ó, e vou fazer a mesma coisa. Então eu vou pegar o direito do fundilho, vou colocar o direito da parte das costas. E vou colocar essa parte da calcinha aqui da parte das costas, eu posso até enrolar, ó, todinha aqui dentro do fundilho e colocar avesso da parte das costas de encontro com o direito do fundilho. E também vou prender aqui com alfinete e vou lá na máquina de costura, tá vendo? Aqui tá a parte da frente, a parte das costas. Vou passar a costura aqui e aqui. Primeira coisa que eu vou fazer aqui na máquina vai ser trocar esse calcador aqui, ó. Porque esse de ferro, ele desliza a microfibra e a lycra, tá? Já fiz o teste e ele vai puxando pro lado. Então eu vou usar esse daqui, que também veio na máquina. Esse calcador aqui, ó. Vou posicionar ele aqui. E é esse calcador que eu vou usar pra elastizar e costurar a lingerie, tá? Feito isso, nós vamos fazer a costura. Essa calcinha vai ser toda costurada aqui. Você pode usar o ponto overlock, mas hoje eu vou mostrar usando o ponto reto e o ponto zigue-zague. Vou fechar o fundilho, vou passar a costura aqui onde eu posicionei o alfinete, eu vou retirar o alfinete e vou passar uma costura reta aqui primeiro. Venho aqui, posiciono, eu vou usar o ponto reto, minha agulha tá no meio e aqui no seletor de largura de ponto, eu deixei no 4, tá? Então, liguei minha máquina e vou passar uma costura fechando esse lado. Olha, vou tirar. Passei uma costura reta. Agora, eu vou passar uma costura zigue-zague aqui. Você pode usar o ponto overlock da máquina, não tem problema, mas eu tô mostrando como fazer sem o ponto overlock, tá? Então eu venho aqui na pontinha mesmo, bem na pontinha, e vou costurar o zigue-zague. Ó, largura do zigue-zague você pode escolher, tá bom? Pode colocar mais juntinho, mais separado, não tem problema. Agora eu vou fazer a mesma coisa desse lado de cá. Eu vou tirar o alfinete e vou prender o outro lado. E aí eu vou vir aqui e vou fazer a mesma coisa que eu fiz do outro. Eu vou passar uma costura reta. E depois eu vou passar uma zigue-zague. Só pra dar o acabamento. Posso dar um retrocesso
Na lingerie nem precisa tanto nessa parte, porque você vai elastizar, então ele vai prender a ponta, tá? Ó, costurei até a ponta. Aqui eu passei a costura reta, agora eu vou fazer o zigue-zague aqui na ponta. O zigue-zague eu tô colocando mais ou menos aqui nesse desenho da agulha, tá? Onde tem duas agulhas. É um zigue-zague médio. Costuro. Bem na pontinha. Finalizei. E aí fica assim, ó. Tá vendo? Com um acabamentinho que nem precisa, só na reta já adianta. Mas como eu vou mostrar com o acabamento também, então eu fiz pra vocês no zigue-zague. Aí ele fica assim, aqui a parte da frente, aqui a parte das costas e o fundilho embutido. Aqui eu tenho as laterais, já cortei as laterais e observe no molde que tá escrito lateral costas e lateral frente. Então aqui na lateral costas eu dei um pique no tecido, não sei se vai dar pra ver, olha, pra identificar na hora que eu for colocar lá na calcinha qual é a parte das costas. Com essa identificação, fica fácil de eu posicionar as laterais aqui, ó. Então, essa é a parte das costas. E essa aqui também. Então, eu vou juntar direito com direito, aqui na lateral. Faço a mesma coisa desse lado. Tá vendo? Ó, tá até pra cruzar pra ficar parecendo um X aqui. Olha. Eu vou colocar o alfinete pra quando eu ir lá na máquina ficar fácil, tá? E aí eu vou fazer a mesma coisa aqui na parte da frente. Então eu vou juntar o direito com o direito do tecido aqui. E direito com direito do outro lado. E agora eu vou lá na máquina costurar essas laterais. Para prender as laterais aqui, olha, na máquina também, eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz o fundilho. Eu vou passar primeiro uma costura reta, bem na pontinha mesmo, e depois eu faço um zigue-zague que vai funcionar como um overlock. Se você quiser, pode passar o ponto overlock de uma vez, tá? Então eu tiro aqui o alfinete, venho aqui na máquina. E vou passar a costura reta. Eu vou passar a costura reta já nos quatro lados de uma vez. Que aí depois eu passo pro ponto zigue-zague e faço todos de uma vez também. Eu dei um retrocesso aqui no começo e no final, tá? Então eu passei uma vez aqui e agora eu vou fazer dos outros lados. Passei a costura reta na frente e nas costas. Agora eu vou fazer o zigue-zague aqui para dar um acabamento, tá? É o que vai fazer a função da overlock. Isso aqui vai fazer a função do overlock para quem não tem. Então eu vou aqui na máquina, posiciono no zigue-zague que eu preferir. Se eu quiser mais juntinho, eu coloco mais juntinho. Se eu quiser mais separado, eu coloco mais separado. Eu vou colocar um pouquinho mais juntinho, pouca coisa. E aí eu costuro o zigue-zague pra dar o acabamento aqui. Como eu disse, se você preferir, você pode usar o ponto overlock, tá? Na máquina tem um ponto que é o ponto overlock. E agora eu vou passar dos outros três lados também, na junção da lateral com a frente e com as costas. Corto o excesso de linha. Aqui sobrou um pedacinho de tecido para fora, olha, eu vou tirar. E tá feita a minha costura, olha. Posso tirar todo esse excesso de linha. Para
presa as laterais aqui, olha, na calcinha. Eu vou agora fazer a elastização. Eu vou elastizar essa peça. Já mostrei aqui como elastizar na máquina Singer. Então, agora só vou elastizar, tá? Mas eu vou deixar o link para quem não viu aqui na descrição do vídeo. Eu vou usar o elástico Primavera. Vou começar pela parte das costas. Então, venho aqui nas costas, pra lateral. E vou costurar com o ponto zigue-zague, que eu vou regular ele aqui agora. Lembrando que para costurar a calcinha, eu fiz as marcações aqui na máquina e vou usar ela para elastizar essa peça. Eu mostrei no vídeo de como elastizar a calcinha, tá? Então, eu abaixo a agulha, dou uma volta, giro o volante e vou elastizar, segurando aqui na primeira marcação, puxando até a segunda, igualzinho que eu mostrei no outro vídeo. Não preciso de ter pressa, tá, gente? Eu já elastizei uma perna, agora eu vou elastizar a outra e a cintura. As duas pernas elastizadas, agora eu vou elastizar a cintura. Do mesmo jeito, colocando de encontro o direito do meu elástico com o direito do meu tecido. Tá vendo? Olha esses dentinhos aqui, o detalhinho do meu elástico fica virado para baixo, porque depois eu vou virar e vou rebater. E costuro do mesmo jeito que eu fiz nas pernas. Elastizada a peça, a gente vai dar uma olhadinha aqui, olha, se tem alguma sobra de tecido. Tá vendo aqui? Deu uma sobrinha de tecido. Então, eu vou cortar essa sobra de tecido. E aí, eu dou uma conferida na peça toda. Feito isso, então, nós vamos fazer o arremate. Eu vou começar pelas pernas. E aí, eu viro. Vou fazer o seguinte, olha, eu vou virar o tecido e na hora de costurar, eu vou dar uma esticada para acomodar o tecido aqui, tá? Então eu dobro, vou costurar na costura zigue-zague e ó, dou uma leve esticada tanto no tecido pro lado de cá quanto aqui no elástico. E costuro o zigue-zague. Cheguei aqui onde eu comecei, eu dou um retrocesso. Levanto a agulha, tiro e fica assim, ó, elastizada. Só a pontinha do elástico aparecendo. Vou fazer isso desse lado e na cintura. A calcinha já está elastizada. Agora eu vou cortar essas sobras de linhas. Agora é só aplicar os lacinhos, que também já mostrei aqui no canal como fazer. E aqui está a calcinha Cat, pronta, toda feita na máquina Singer Facilita. E se você quiser, você pode fazer as laterais de renda ou colocar outra cor.
combinando, sabe, as cores. Ela fica uma peça muito bonita e esse molde é muito versátil. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Não esquece de curtir se você gostou. Se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!